Segundo a Procuradora Especial da Mulher, deputada Leni Rodrigues, o evento, que acontece anualmente, será realizado pelo Comitê Estadual de Enfrentamento ao Abuso, Exploração Sexual e Tráfico de Crianças e Adolescentes no Estado de Roraima. Nós, como núcleo de tráfico de pessoas, estamos sendo parceiros, junto com a rede, com a Defensoria Pública, com a Diocese, com o próprio Comitê, com a Polícia Rodoviária Federal, com a Polícia Federal, com o Ministério Público, todos juntos alertando a sociedade. Um evento como esse faz parte de uma programação para educar a sociedade contra esses tipos de crimes. A parlamentar aproveitou para fazer uma avaliação do trabalho de alerta e combate realizado pela Procuradoria Especial da Mulher. Eu acredito que a Procuradoria Especial da Mulher, da Assembleia Legislativa, tem engrossado as fileiras dos outros órgãos que fazem parte da rede de proteção à criança, adolescente e às mulheres, para que a gente efetivamente faça um trabalho de prevenção na nossa sociedade. Eu acredito em prevenção e acredito em processo educativo. Educar é um processo lento, mas em matéria de processo, de resultado, nós temos resultados efetivos com essa reeducação da sociedade.